É uma peça de muito bom gosto. É um glamour. E esse vai de brinde para você junto com a peça. Nós já vamos encerrar esse lote. Últimos segundos. Ela é linda, né? Magnífica. 5 quilates e 36 de puro bom gosto em diamantes. Bom, lote encerrado. Não vá embora, voltamos já já.